apesar de oficialmente lá nos grupos do Nerd Rabugento no WhatsApp eu ter definido que spoilers só podem ser discutidos depois de uma semana da estreia no cinema, eu criei aqui no canal uma playlist especial com vídeos que contam spoilers dos principais blockbusters que chegam aos cinemas. Tem também um grupo especial para discutir spoilers, mas isso é um outro assunto. Mesmo com essa onda de spoilerfobia que assola a internet, existe sim um público que adora spoilers, pessoas que não ligam ou pessoas que são tão ansiosas que precisam saber tudo sobre um filme antes de irem ao cinema. Se você é um desses que caiu aqui sem querer, se inscreva agora, você vai curtir. Eu vou contar Jurassic World, Reino Ameaçado inteirinho, do começo ao fim, até as cenas pós-créditos. Será que todos vocês já conhecem o Amino, um aplicativo de comunidades para quem adora discutir e conversar? E como eu sei que vocês adoram dinossauros, lá tem um grupo perfeito para isso. Baixe o aplicativo Amino no Google Play ou na App Store, é grátis, é só entrar, se cadastrar e procurar pelas suas comunidades preferidas. Se hoje é dia de falar sobre Jurassic World, no Amino tem a comunidade Dino World BR. Eu já me cadastrei nele, tem mais de 1.300 pessoas inscritas. Entra, olha as curiosidades, as postagens recentes, Arizonasauro, tem uns quizzes, imagens, tem até um tigre de dente de sabre que parece o Rei Leão. Faça o seu check-in e se divirta! Se você ainda não tem o Amino, é só clicar no link que está na descrição do vídeo, baixar, entrar e aproveitar as comunidades. Ah, claro, tem a comunidade oficial do Nerd Rabugento lá no Amino, entra nela, tem uma galera bem legal por lá também. Nenhuma outra rede social oferece a experiência da Amino. Se você não está lá, está perdendo! Depois do momento jabá, vamos ao que interessa. Todos os spoilers de Jurassic World, Reino Ameaçado, detalhadinhos. O filme começa com um submarinozinho que surge no meio das sombras no mar. Uma comporta submarina se abre, a tensão se passa na ilha nuclear onde ficava o parque do filme anterior. A gente vê uns ossos no fundo do oceano que são do Indominus Rex, que para quem não se lembra foi devorado pelo Mosasauro, aquele imenso lagarto aquático. Os caras do submarino pegam, cortam um pedaço da costela, colocam um balão de ar e jogam o osso para cima. Nisso vemos a sombra de algo gigante. Um helicóptero pega o balão. Aí vemos um carinha em terra conversando com o submarino e com o helicóptero, e ele tem o controle da comporta para entrar no parque. Corta de novo para o submarino e vemos novamente a sombra gigante, só que agora atrás dele. O carinha em terra perde o contato com o submarino. Aí corta para o helicóptero, onde os caras estão fazendo sinal para o carinha em terra para ele correr. Ele demora para entender, mas aí ele começa a correr e ele derruba o controle da comporta. Nisso surge um Carnotauro que corre atrás dele e começa uma perseguição, e o dinossauro pisa no controle e os caras no helicóptero lançam uma escada, o carinha se pendura nela, mas o Carnotauro morde a escada e arranca, e aí o carinha cai na beira do piscinão. Aí surge o Mosasauro e devora o carinha. O helicóptero parte e manda a mensagem de que o DNA está seguro. Corta para a comporta do piscinão, ainda aberta. 3 anos depois, a gente assiste a um jornal dando a notícia de que um vulcão acordou na Ilha Nublar e ele ameaça a vida dos dinossauros. E a pergunta é, deve-se ou não salvar os bichos? Corta para o Dr. Ian Malcolm dando um depoimento no Congresso americano, dizendo que é melhor deixar o vulcão acabar com os dinossauros, que se salvá-los eles vão se espalhar e que a existência deles pode ser o cataclisma para os seres humanos. Em Nova York, a Claire, a ruiva do filme anterior, assiste ao jornal e ela trabalha agora em um grupo de proteção aos dinossauros. Conhecemos Zia, uma paleoveterinária, e Franklin, um estagiário idiota. O governo solta uma mensagem dizendo que não pode se envolver no salvamento dos dinossauros, e a Claire diz que todos vão morrer e que ninguém se importa. Nesse momento, toca o telefone, é um tal de Benjamin Lockwood. Aí corta para a Claire chegando a uma mansão na Califórnia, onde ela é atendida por Iris. Dentro da mansão, há um quadro com a imagem do John Hammond, o velhinho simpático criador de Jurassic Park. Surge Eli Mills e os dois meio que flertam, cada um com seu interesse. Ele conta a história da parceria entre Hammond e Lockwood para a criação do primeiro parque. Eles andam por um museu cheio de fósseis de dinossauros e há um esqueleto de um triceratops no centro. No fundo, uma garotinha corre pelas sombras. Lockwood aparece debilitado em uma cadeira de rodas e diz para Claire que a ideia dele é salvar os dinossauros e colocá-los em um santuário. Lockwood tem uma bengala com um inseto no âmbar. Lockwood se lamenta
lamenta sobre as lições da vida, sobre a separação dele com Hammond, e ele diz que salvar os dinossauros é um presente para as filhas, e que a menina que corre pelas sombras é a sua neta. O nome da menininha nas sombras é Maisie. Eles precisam da Claire, pois ela era a responsável pelo Jurassic World e só a mão dela pode ativar o sistema de rastreamento dos dinossauros no parque, e assim eles saberão onde estão todos os bichos para poder salvá-los. Mills diz que quer a Blue e sugere que Claire convença Owen a ir com ela, pois só ele controla a Blue. Corta para Claire numa casa de campo à beira de um lago que está em construção pelas mãos de Owen. Owen se surpreende com a chegada de Claire. Eles conversam e ele a convida para uma cerveja. No bar, os dois discutem a relação, ele diz que ela o chamou de mendigo, os dois conversam e Owen diz que sabe o que Lockwood quer. Os dois entram em conflito. Ela diz que a Blue tá viva e pergunta a ele se ele a deixaria morrer, e ele diz que sim. Ela se levanta e diz que o nome dele tá no avião e que é só ele aparecer se ele quiser ir. Uma estrela cadente corta o céu. Corta para Owen assistindo um vídeo em que ele treina os Velociraptors com uma certa cara de nostalgia. Claire espera ele do lado de fora do avião, junto com Zia e Franklin. Mas Owen não aparece. Mas quando ela se ajeita dentro do avião, adivinha quem é que estava lá? Franklin diz que tem medo de voar e a gente percebe que ele vai ser o engraçadalho da história, mas o ator é muito sem graça. Enquanto isso, na mansão, Iris caminha em busca da Maisie e algo parece que está espreita. Um boneco da Maisie está pendurado em um dos esqueletos do museu e a Maisie dá um salto e assusta Iris. Maisie conversa com o avô e os dois discutem sobre a mãe dela, que morreu em um acidente de carro. O avô tem umas fotos dentro de um livro, mas a gente não consegue ver essas fotos. O avião então chega à Ilha Nublar e há um cenário de destruição por causa do vulcão ativo. E eles encontram Ken, que é definido como o grande caçador branco, e um grupo de soldados está à espera de Claire e Owen. A operação de retirada dos dinossauros parece uma operação de guerra. Franklin faz umas piadas sem graça e Zia mostra que é uma nerd muito inteligente, claro. E o grupo parte em direção ao centro de controle do parque e passam pela área toda destruída e tem uma placa da Margaritaville. Claire e Owen se lembram do parque e alguns dinossaurinhos andam pela vitrine de uma loja. Algo faz um barulhão e Zia se surpreende com a passagem de um apatossauro, aquele dinossauro pescoçudo. Ao fundo aparece um relógio sem ponteiros. Eu imagino que é para dizer que o tempo não fazia mais sentido com a existência dos dinossauros. O grupo continua e passam pela área onde vivia o Indominus Rex e vemos o vulcão em erupção ao fundo. Eles entram na sala de controle e a Claire ativa o sistema de busca e eles recebem os sinais dos animais espalhados pelo parque. Localizam a Blue, que é o que o grande caçador branco quer, e Zia diz que vai junto com o cara, que um desafia o outro, o sujeito diz que não vai, mas ela acaba indo. A Claire fica, mas ela diz pro Owen voltar e ele responde que se ele não voltar a culpa é dela, foi ela que o fez ir até a ilha. O grupo de caçadores chega até onde deveria estar a Blue, passam alguns pteranodontes voadores, e eles rastreiam e tem um carro virado até que Owen encontra a Blue. Ele se aproxima, faz contato, usa o clique para acalmá-la, mas os caçadores atiram um dardo tranquilizante nela e a Blue parte para cima de um soldado que atira nela. Ou então parte para cima dos soldados e recebe uns dardos tranquilizantes. Zia aponta uma arma para o grande caçador branco, mas ele diz que a Blue está morrendo e que precisa dela para manter a Blue viva. Um terremoto começa e a sala de controle dá erro. Claire e Franklin ficam presos enquanto o vulcão fica ainda mais ativo. O caçador com a Blue liga para Mills. A menininha aparece e Mills grita com ela. No telefone, o caçador diz querer um bônus por ter capturado a Blue. Corta para o Owen caído no chão desacordado. Um sinoceratope surge e passa a língua nele. Owen ainda está sob o efeito de tranquilizantes. Aí vemos a lava do vulcão chegando até ele e ele todo torto consegue escapar. Claire e Franklin, ainda presos, tentam fazer contato com o exterior, mas eles não conseguem. E percebem que tem algo chegando. A lava invade o local e os dois se veem presos com um dinossauro à espreita. O vulcão explode e os dois ficam olhando. Aí o Owen surge e grita para eles correrem. Todo mundo corre, os dinossauros também fogem em volta deles e o Franklin grita de novo. Aí eles chegam até uma girosfera, gritos e mais gritos e os dinos continuam a passar. O Franklin e a Claire entram na girosfera, aí o Baryonyx chega perto dele e também chega um Triceratop e os dois lutam e um Tiranossauro Rex aparece e dá um urro enquanto no fundo aparece o vulcão explodindo.
A girosfera começa a girar, Owen corre atrás dela, mas desaparece no meio da fumaça, e os dinossauros e eles caem num precipício até o mar. A girosfera meio que boia, mas aí ela começa a afundar e vazar, o Owen mergulha, tenta tirar os dois de dentro, dá uns tiros, nada acontece, aí ele sobe para respirar, ele volta com uma faca, abre a girosfera e todos emergem e nadam até uma praia. Owen e Claire discutem sobre traições e mentiras e eles veem os soldados salvando os dinossauros, Tiranossauro Rex, por exemplo, sendo colocados num navio. No navio, o caçador arranca dentes dos dinossauros desacordados como souvenirs e a Zia está presa pelos soldados. A ilha continua a explodir e Owen diz que eles precisam entrar no navio e eles correm. Uma explosão faz o Franklin cair, a Claire pega um caminhão e vai em direção ao barco, Owen e Franklin sobem no caminhão que salta e cai dentro do navio. Lá dentro a gente vê que tem diversos dinossauros. Numa cena triste, vemos um apatossauro sendo deixado para trás, como se ele pedisse para o navio esperar por ele, enquanto ele desaparece em meio a fumaça e fogo, e ele empina no meio das sombras e vemos o bicho desaparecer. Claire chora enquanto a ilha é tomada pela lava do vulcão e o navio Arcadia parte em direção à Califórnia. Corta para o Mills, que conversa com compradores de dinossauros e sugere o custo de 4 milhões de dólares por espécie. Ele negocia os dinossauros com a ideia de um novo empreendimento e descobrimos, junto com a menininha, que embaixo da mansão existe um laboratório. E descobrimos também que a ideia é criar um dinossauro para ser usado como uma arma, uma mistura de Indominus Rex e Velociraptor. O problema é que eles ainda não conseguem controlar esse bicho. A menina ouve toda a conversa e vai falar com o avô que estava dormindo, só que o Lockwood não acredita que Mills o está traindo e manda a Maisie ir dormir. O Arcadia ainda está no mar e vemos o nosso grupo de heróis esgueirando entre os caminhões, Zia cuida da Blue, que perdeu muito sangue, e o grupo chega até ela, e Owen acalma a Blue, que está quase morrendo. Zia diz que precisa fazer uma transfusão de sangue para salvar o bicho. Franklin tenta fazer uma piada, mas o ator é tão ruim que ninguém no cinema ri. Owen e Claire vão até a jaula do Tiranossauro Rex, que está sedado, dormindo, para tirar sangue dele, e numa cena meio engraçada, meio boba, eles conseguem e o T-Rex quebra a corrente e Owen é quase comido, mas dá tudo certo. Na mansão, a Maisie corre, digita o código 3 e desce até o laboratório onde vê ovos de dinossauros e um vídeo com o Owen treinando os Velociraptors. No vídeo ele explica que quando ele baixa a guarda, os Velociraptors atacam, menos a Blue, que tem empatia por ele. No navio, eles fazem a transfusão de sangue do Tiranossauro Rex para Blue. De volta à mansão, continuamos a ver os vídeos do relacionamento entre o Owen e a Blue e com os outros Velociraptors. Zia opera a Blue, Owen tem lembranças. Zia tira a bala e diz que a Blue vai ficar ok. Na mansão, Mills entra no laboratório e vemos o Dr. Henry Wu, o gênio por trás da criação dos dinossauros. Eles conversam e dizem que precisam do DNA da Blue para colocar no novo dinossauro para que ele seja controlável. E a menina está ouvindo tudo. Enquanto a Maisie está escondida, uma garra aparece silenciosamente atrás dela e quase a pega. Aí ela se assusta, o Mills descobre que ela tá lá, pega ela e leva pra cima na mansão. De volta ao navio, a Claire tá dormindo aninhadinha no Owen. O caçador então pede amostras de sangue pra Zia e o navio chega. Franklin fica meio perdido e um soldado manda ele começar a ajudar a carregar as coisas, enquanto Owen e Claire entram num caminhão e fingem ser soldados e partem junto com os outros. A Blue abre os olhos. Os caminhões são levados até a propriedade de Lockwood e no caminho um dos soldados percebe que é Owen que está dirigindo o caminhão. Os dinossauros são retirados e uma cabra é usada para fazer o Tiranossauro sair de uma jaula para entrar em outra. Mills vai conversar com Lockwood e os dois discutem e Lockwood ameaça chamar a polícia. Mills mata Lockwood e a bengala com um inseto em âmbar cai no chão e quebra. Nisso Owen tenta desviar o caminhão, mas o caçador aparece, o prende e leva Owen e Claire para a mansão. Mills surge e diz para Claire que ele precisa do DNA da Blue para uma nova experiência. Eles discutem e Mills joga na cara da Claire que foi ela que aprovou a criação do Indominus Rex e que Owen ajudou com os Velociraptors. Ele comenta sobre a criação de um novo mundo. Maisie está no quarto e tenta sair, mas ela vê que tem soldados do lado de fora, percebe que está presa no quarto, no alto da mansão, como se fosse uma princesa em um castelo. Carros chegam à mansão, são os compradores dos dinossauros. Um deles diz que quer um triceratop para o filho. Maisie escala a mansão e foge do quarto.
Um dos compradores pergunta sobre Lockwood e Mills diz que ele não vai se juntar a eles e Maisie chega ao quarto do avô e descobre que ele tá morto. Pega o livro que o avô segurava o tempo todo e sai. Maisie vê que alguém tá chegando e ela se esconde no compartimento de comida. O Mills entra com a Iris e a dispensa dos cuidados da Maisie e a Iris reluta. Nisso, Mills ouve um barulho no compartimento de comida e vai ver o que é, mas ele tá vazio. Claire e Owen estão presos em uma das celas dos dinossauros no subsolo da mansão e um sinoceratope filhote se aninha com a mãe. Owen diz a Claire que a culpa é dele e que ele ainda pretende terminar a cabana na beira do lago. Nisso, Owen olha para a cela ao lado e vê um Stigmoloch, que é aquele dinossauro que dá cabeçadas. Corta para o local da mansão onde vai rolar o leilão e os lances começam em 4 milhões, 5, 6, 10 e o primeiro dinossauro é vendido para a Indonésia. Owen agita o Stigmoloch. Um alossauro é vendido, depois outro dinossauro e por aí vai. A contagem do lucro das vendas dos dinossauros já está em 127 milhões e os caminhões já saem da mansão com os bichos. O dinossauro cabeçudinho quebra a parede e vai para a cela onde estão Owen e Claire. Owen o atiça para quebrar a porta, ele dá uma cabeçada, quebra a porta, acerta uma viga de ferro e sai meio tonto. Maisie aparece lá embaixo, encontra os nossos heróis e se esconde. A Claire conversa com ela, que tá toda arredia, e Maisie reconhece Owen dos vídeos e conta que o seu avô morreu. Os três decidem escapar juntos. O leiloeiro apresenta o Indoraptor para os compradores, diz que é a arma perfeita para batalhas. Aponta um laser para um dos compradores e mostra que o Indoraptor é treinado para entender qual é o seu alvo. Mesmo dizendo que é um protótipo, os compradores passam a dar lances. O Dr. Henry não gosta da ideia, mas com o valor alto dos lances, eles decidem manter 25, 26, 27 milhões de dólares pelo bicho. Um comprador russo está especialmente interessado. O cabeçudinho então aparece no leilão, toca o terror, joga os compradores pra cima. O Owen também aparece, luta com soldados, confusão, gente voando. O Owen tenta fazer com que a jaula do Indoraptor retorne, mas ele não consegue e aí todo mundo sai da sala. Aí o caçador aparece, vê o Indoraptor na jaula, atira dardos tranquilizantes nele. Quando o dinossauro cai, ele entra na jaula para arrancar um dente dele. Percebemos que o Indoraptor não tá dormindo, ele apenas finge. E quando o caçador tenta arrancar o dente dele, ele arranca o braço do cara e devora. Aí o caçador fica num canto chorando, mas o Indoraptor não perdoa. Aí o Indoraptor vê que a jaula tá aberta e sai. E nisso, o leiloeiro corre para um elevador e tem uma mulher nele que grita e chama a atenção do bicho. O elevador fecha, mas o Indoraptor abre o elevador com a cauda e devora o leiloeiro. Em outra parte da mansão, Mills aparece com soldados para buscar a Maisie. E nisso, ele conta a Owen que Maisie não é a neta do Lockwood, e sim a clone da filha morta do milionário. Aí a gente entende o porquê da criação do Jurassic Park. Nisso, surge um dinossauro que ataca os soldados. No laboratório, o Dr. Henry Wu está juntando as amostras de DNA e ovos dos dinossauros. Henry sai, Franklin aparece e solta a Zia, soldados armados aparecem, a Zia libera a Blue, que ataca os soldados, Franklin e Zia correm. Soldados atiram na Blue, mas eles acertam um armazenamento de gás inflamável. A Blue salta e BUM! Explode tudo. Na mansão, Owen, Claire e Maisie entram no museu e descobrem que o Indoraptor tá lá com eles. E aí começa uma caçada. Numa cena tensa, os três conseguem escapar do Indoraptor. Owen desliga a luz da mansão para ficarem protegidos no escuro. Em outro lugar, o Franklin rebuta o sistema de luz da casa e a luz acende e expõe os nossos heróis pro Indoraptor, que vai atrás da Maisie, que sobe as escadas e entra no compartimento de comida. O Indoraptor entra no quarto e não encontra a Maisie, mas de repente ele percebe que ela tá do lado de fora. A Claire diz pro Owen que precisa achar a Maisie e dá um beijo nele. Maisie sobe no teto da mansão, entra no sótão e o Indoraptor vai atrás dela. Uma cena bonita do filme, de suspense, com a sombra do Indoraptor na parede, abrindo a porta com a garra, batendo no chão, até chegar na cama e ele cheira a Maisie. Aí o Owen aparece, atira no Indoraptor, que não cai, as balas da arma do Owen acabam, mas a Blue aparece e parte para cima do Indoraptor. Maisie e Owen saem do sótão e escalam a mansão até uma área com um teto de vidro e o Indoraptor vai atrás deles, mas não conseguem caminhar direito por causa do seu peso. Maisie quase cai, mas Owen a segura e Claire aparece armada e aponta um laser pro peito do Owen. O Indoraptor salta, mas o vidro quebra e ele fica pendurado. A Blue aparece e com o peso dos dois caem sobre um esqueleto de um triceratope e o Indoraptor morre empalado pelos chifres dele. Nossos heróis descem e a Zia aparece e diz que tem um problema, que o gás venenoso está matando os dinossauros. Claire abre as jaulas, mas os dinossauros continuam presos na mansão. Aí começa aquele dilema
tema de se devem ou não liberar os dinossauros para o mundo, a Claire decide não liberar, pois não sabe o que pode acontecer. Mas aí a Maisie abre o portão e diz que não poderia deixá-los morrer, pois eles estão vivos como ela, que também é um clone. Fora da mansão, Mills entra em um carro com um pedaço de osso do Indominus Rex coletado no começo do filme. Os dinossauros começam a sair da mansão e o Mills se esconde embaixo de um carro, mas não dá muito certo. Aí aparece o Tiranossauro Rex, o devora, além de pisar e destruir a amostra do Indominus. Na saída, a Blue aparece pro Owen, que pede para ela ficar com ele, mas ela praticamente diz que não quer viver presa e segue para a natureza. Aí o filme corta de novo para o Dr. Ian Malcolm falando sobre genética, avareza, mudanças inevitáveis por causa dos dinossauros. Enquanto ele fala, a gente vê os animais soltos na natureza. E numa das cenas, um leão ruge de um lado e do outro lado tem um Tiranossauro Rex rugindo também. Bem-vindos à nova era, ao mundo jurássico. Na última cena do filme, aparece a Blue olhando para uma cidade lá embaixo e fim. Durante os créditos, há um agradecimento ao Guilherme Del Toro. Ah, e tem uma cena pós-créditos, mas vocês não precisam ficar até ela, pois não acrescenta absolutamente nada para a história. Mostra apenas três pteranodontes voando em torno de uma torre. Não vale nem o esforço. E se você chegou até aqui, agora já sabe absolutamente tudo sobre Jurassic World Reino Ameaçado. Muito obrigado por assistir! E por favor, se inscreva no canal, deixe o seu like e principalmente compartilhe esse vídeo com aquele seu amigo que também adora spoilers.